Seguidores, tudo bem? Hoje é quinta-feira, vou gravar mais um vlog. Como vocês viram, gente, eu tava ali dobrando roupa, recolher a roupa do varal. Gente, lavei terça, hoje é quinta. Então, assim, por causa da chuvinha, sabe? Me desce, daí tem que deixar ali pra secar, senão fica aquele cheiro ruim, né? Então, já vai se inscrevendo no canal, amiga, deixa o like, comenta aqui. Gente, é isso, ó. Que é isso, Rafa, no seu cabelo? Que é isso? Tô fazendo uma hidratação, sabe o quê? Novex. Lembra aquele que eu mostrei pra vocês no vídeo que eu comprei? Então, hoje eu tô fazendo uma hidratação, ó. Um banho de creme, na verdade, né? Então, ó, e meu cabelo tá tudo melecado de creme. Vai fazer uma hora, ou já não fez uma hora. Coloquei 9:02 da manhã. Agora não sei que hora que é, vou ver ali. E olha, fiz com esse. Tô fazendo com esse, na verdade, ó. Bonito, né? Bonita a embalagem, mas espero que seja bonito o resultado também. Porque, né, muitas vezes a embalagem é linda, promete muita coisa, mas acaba não sendo bom, né? Aquele escala ali que eu usei, gente, ele é bom sim, recomendo muito pra vocês. Esse aqui, ó. Não sei se na cidade vocês têm, tá? Tá vendo esse aqui? Falta um pouquinho só pra terminar. Rafa, por que você não esperou terminar aquele pra usar esse? Porque eu tava curiosa pra usar esse. Só isso, gente, mas eu amei aquilo ali. Deixa o cabelo macio, deixa o cabelo cheiroso. Ai, deixa o cabelo lindo mesmo, recomendo mesmo, gente. Esse Novex eu nunca usei, assim, roxinho. Eu já usei daquele de azeite, que é o verde, né? Aquele lá foi bom pro meu cabelo também. Esse, né, vamos ver. Ó, já limpei meu banheiro, limpei a patente, né, o vaso, como se diz. Aí hoje eu também limpei aqui com álcool a tampa, né, do lixo. Hoje em dia vocês não vê mais meu lixo aberto, lembra? Gente, ó, já arrumei a cozinha, ó. Esse é o paninho que a Linda me mandou lá de São Paulo. E, gente, já vou tirar ele daqui, né, que ele já, deixa eu ver. Já tem uma semana que ele já tá aqui. Ontem fez. Acho que foi ontem. Não, hoje, não, ontem mesmo, quarta-feira. Tô achando que hoje é terça. É, quarta, sei lá, tô embolada nos dias. Mas eu já vou tirar ele, né, que não hoje, né, mas amanhã. Porque ele já tá sujinho, já. Suja assim, né, porque a gente faz comida, essas coisas. Ó, tudo arrumadinho, ó. Aí eu ergo as cortinas, gente, pra entrar o sol dentro de casa, porque tá chovendo muito, né? E pra entrar o sol mesmo, sabe, quentinho aqui, ó. Lavei a pia, ó. Tá tudo bonitinho, tudo. Tá tudo em cima, assim, montado, porque eu vou limpar o chão, tá, gente? Não vai achar que, nossa, fica assim, tá? Isso aqui é a brusinha da minha sobrinha, né? Então eu vou tirar esse sapato aqui pra limpar o chão, aquele brinquedinho. Vou varrer o chão, nem varrer o chão. Aqui, gente, vou ter que lavar, sabe por quê? Ontem... A gente, a hora que chegou aqui em casa, tinha um sapo bem aqui. Então é bom lavar, né? E outro, tá sujo aí aqui? Quanto sujeira. Olha aqui também. Tudo sujo. E vamos ver o tempo. Olha, gente, tá azul do céu. Mas tenho certeza que de tarde vai chover. Porque ontem amanheceu assim, ó. Tá? Aí, mas depois de tarde choveu. Aquela chuva de vento que eu mostrei pra vocês no vídeo. Que vai, acho que, sexta-feira. Ó, gente, tudo sujo. Foi de gato, ó. Foi de gato molhado da chuva, ó. Então vamos lá, eu vou vestir minha botinha. E hoje, gente, eu vou lá na minha sogra ajudar ela a faxinar lá, sabe? Ajudar não, né? É, ajudar, mas quem vai fazer sou eu, né? Eu vou fazer as coisas lá pra ela. Então primeiro eu vou cuidar da minha casa, depois eu vou lá. Eu pensei em cedo, sabe, igual aquele dia, mas não, gente. É que eu quero deixar minha casa bem arrumadinha, não quero deixar aquela bagunça, sabe? Quero chegar e tá aquele conforto, sabe? Tudo limpinho. Eu não gosto de sair e deixar tudo bagunçado. Mas é isso. Eu não vou mostrar eu limpando aqui, né? Só vou dando uns esporzinhos. Vou vestir, né? Calça. Vestir a roupa. Essa bota. Pra quem, né? Às vezes ficou curioso. Rafa, por que você vê essa bota, gente? Eu acho que creio que em todo mundo, todo o Brasil, né? Nos quatro cantos do mundo existe essa bota de limpeza, né? Pra você não molhar o seu pé, entendeu? Então, ó, tô colocando ela pra isso, não molhar meu pé, entendeu? Mas é isso, gente, vim explicar aqui, que esses tempinhos atrás aí, vamos bater a bota primeiro, né, querida? Tem uma coisa aqui, ó, uma surpresinha. Surgiu dúvida, ah, mas por que você usa essa bota? Pra que você usa? Justamente pra não molhar meu pé, ela é própria de limpeza, gente. Ó, já tá até rachando tanto a usar. E ela é de borracha mesmo, ó. Tá vendo? Ela não molha o pé. E recomendo pra donas de casa, viu? Dica de dona de casa. Tô com essa saia ainda. E, gente, agora eu acho que, ó. Ó, fazer uma hora que eu tô com o negócio no cabelo. Agora é 9:48. Tô vendo a Juliana Perdomo, ó. Acho que é assim que fala, né? Deixa eu ver. Acho que é assim mesmo que fala. Gente, aí pode ser que tenha algumas pessoas aí
do lado do vídeo, ela falou assim, nossa, mas por que você ajuda sua sogra? Não sei o quê. Nossa, você sempre tá lá, gente. Uma coisa, eu acho que eu vim assim no mundo pra ajudar essas pessoas, assim, sabe? Que precisa. Porque eu lembro de desde assim, de mais novinha, gente. Eu ajudo essas pessoas. Porque eu lembro que quando a gente morava. Gente, minha mãe. Sabe onde minha mãe morava? Aqui do outro lado de mim, aqui pertinho. A gente mudou ali quando eu tinha 9 anos. E tinha uma vizinha, ela já era idosa, na mesma igreja que nós e tal. Gente, eu lembro que eu ajudava ela a ler, ela a escrever. Eu ia na escola junto com ela, sabe? Escola, gente, que eu falo, porque na época tinha pra gente idoso, escola pra terminar os estudos, sabe? Eu ajudava ela a ler e escrever. Eu ajudava também ela a limpar a casa. Isso, gente, me emociona muito, sabe? Porque eu vejo quando. Eu sinto quando as pessoas. Precisa da gente, sabe? Eu não me importo, gente, se eu vou ganhar dinheiro, se eu não vou ganhar, sabe? Muito, gente, porque eu vejo que a pessoa precisa de ajuda. Eu não fico, assim, eu não sou daquele tipo de pessoa que se sente obrigada a ajudar a outra, sabe? Eu não sou assim. Quando eu prego um compromisso, sabe, eu vou lá e ajudo. Não importa se eu vou ganhar dinheiro, igual eu falei, se eu vou ganhar alguma coisa. Só sei que de Deus eu vou ganhar alguma coisa, sabe? Vou ganhar força, vou ganhar, sabe? Bênçãos de Deus na minha vida. Eu sei que no futuro, quando eu ficar velhinha, eu sei que vai ter alguém do meu lado, seja da família ou não, me ajudando, sabe? Então, gente, por isso que eu tenho esse carinho, sabe? De ir na minha sogra, ajudar ela, sabe? E ligar. Às vezes as pessoas falam, nossa, mas. Você vai lá e ela não acha ruim, minha sogra não acha ruim, gente, porque ela precisa. E quando a pessoa precisa, a pessoa não precisa achar ruim. Minha sogra sabe que eu faço de coração. Eu não tô lá pra ficar cobrando as coisas ou, sabe, se importando com o que as pessoas falam. Mas, gente, desculpa, eu me emociono muito pensar nisso, porque eu acho que eu vim no mundo assim, pra ajudar as pessoas. Tanta gente que eu já ajudei, assim, sabe, idoso, assim, que precisou de limpar a casa. Eu lembro que eu levava café pra essa senhora, café, se assim, ela tinha essas plantações de café, pra moer café pra ela, sabe? Eu ia. Quantas vezes, gente, desde meus 11 anos, eu trabalhava, assim, de cuidar de criança. Nossa, Rafa, mas se era uma criança cuidando da outra, sua mãe não tinha juízo. Gente, não é isso. Assim, eu tenho uma maturidade desde quando eu era criança já, entendeu? Então, é isso que eu falo pra vocês, gente. Ajuda as pessoas sem pensar nada em troca, entendeu? Porque Deus ajuda aquelas pessoas que ajudam o próximo. Não pensa em si mesma, não. Pensa no próximo, que tá do seu lado. Mas é isso, gente. Eu vim aqui contar pra vocês, porque pode gerar dúvida, já gerou. Rafa, que você ajuda a sua sogra, o que que ela tem, gente? Minha sogra, ela tem problema na visão, sabe? Então. Cada vez pior, então falei, eu me senti desde quando vocês viam lá atrás, eu lavando a loucinha pra ela, teve um tempo que eu parei de lavar louça assim, mas Deus me cobrava de alguma forma, eu pensava assim, ah, eu acho que minha sogra vai achar ruim, eu sabe, pensava na cabeça, mas eu já falei de minha sogra, dela assim, que achar ruim do quê? Não, você tá me ajudando, não sei o quê, eu fiquei mais confortável, sabe? Daí eu falei pra ela, ó, uma vez de semana eu venho aqui, faço tudo, faço faxina, tudo, e ela concordou comigo, e ela não acha ruim não, gente, mas desculpa, assim. Ai, essa emoção que eu senti. Tava sentindo isso. Eu falei, ah, vou contar pra ela. Já terminei todo o meu serviço, povo. Ai, graças a Deus, né? É tão gostoso, é tudo limpinho. Ih, vocês acreditam que o meu rodo quebrou? Ai, gente, olha aqui. Olha aqui, eu tentei colar com Super Bond. Não colou. Fala que cola a madeira, mas não colou não, ó. Tem que comprar outro, gente. Esse rodinho faz tanto tempo que eu tenho, ó. Se brincar, tem uns 4 anos que eu tenho ele, ó. Tá vendo? Mas, Rafa, por que você não compra outro? Claro, agora eu vou ter que comprar outro, né? Quebrou aqui. Gente, eu uso as coisas até dar, assim, sabe? Eu vou arrumando. Quando não der mais pra arrumar, eu vou lá e compro outro. Porque, né, gente? Dinheiro não cai do céu, não, né? Ai, a câmera tá suja. Então, gente, ó, terminei o serviço. E, como mostrei no vídeo passado, eu não sei se vou ficar com algumas peças dessas pra ir no aniversário da minha prima de 15 anos. Eu acho que vou escolher outras coisas. Eu escolhi meio correndo, sabe, gente? Então, né? É isso. E os outros sapatinhos, ó, eu vou devolver, tá ali, ó. Então ficou tudo assim, ó, limpinho, ó. Tá vendo?
Tá vendo? Agora eu vou levar a Maria no banheiro. Já lavei meus cabelos, gente. Eu recomendo esse Novex pra vocês, tá? Eu gostei, sabe? Só deixar assim o cabelo maciozinho, já gostei, né? O importante pra mim é deixar o meu cabelo macio, sem embaraço, essas coisas. E, gente, vou encerrar o vlog por aqui. Porque eu vou na minha sogra agora. Eu já gravei lá, né? Fazendo faxina. Mas é isso, gente. Desculpa aí a emoção do vídeo. Ai, gente, eu choro mesmo, que a gente é ser humano, né? Ser humano chora, dá risada, se emociona. O choro meu foi de emoção mesmo. E, ó, por enquanto tá esse solzinho, né? Vamos ver mais tarde, acho que vai chover. Aquele lixo eu tenho que levar. Olha, gente, que lindo, limpinho, né? O pano eu coloquei aqui pra dar uma secada. Olha, que limpinho. Olha que raivinha. Gente, lembra aquele dia que eu lavei? Chove aqui, ó. Suja tudo de terra, olha lá. Tudo cheio de terra, mas não lavei aqui não. Eu sei que vai chover e vai sujar tudo de novo. Tá vendo? Só joguei água aqui, assim. Mas é isso. Passa nos canais das minhas parcerias, né? Agora eu tô com umas 4 parcerias. 4 parcerias. Beijo no coração. Fiquem com Deus. Eu despedi vocês, meu cabelo assim, ó. Até o próximo vlog. Tchau!